Bom dia, pessoal. Reinaldo, consertos e manutenção em máquina de lavar. Estamos aqui para mais uma dica do nosso canal. Nós estamos aqui com essa Consul Facilite, uma máquina muito boa. É a CWG11, Consul Facilite CWG11. Uma das melhores que a Consul já fabricou, certo? A cliente nos chamou dizendo que a máquina está com um barulho que, segundo ela, parece uma turbina de avião, né? Que lá da outra rua dá para escutar. Quando a gente vai fazer um orçamento, quando a cliente liga, é claro, chama a gente para fazer um orçamento com esse barulho, né, que ela diz que é igual uma turbina de avião, a gente, primeiramente, quando eu chego, eu, Reinaldo, particularmente, a primeira coisa que eu faço é isso aqui, ó. Eu rodo o agitador, ó. Certo? O agitador para ver a questão do motor, porque através do giro desse agitador, eu, por experiência, já tenho uma noção se o motor dela tá bom ou tá ruim. No caso aqui tá boa, certo? Então, a máquina, como eu já disse em outros vídeos, ela tem dois movimentos: lavar e centrifugar. Lavar é esse movimento aqui, gira só essa peça do meio, o agitador, ó. Então aqui na lavagem está normal. Só que, quando chega no momento da centrifugação, certo, minha gente? A gente gira o cesto. E aí, pelo giro aqui mesmo, não precisa nem botar a máquina funcionar. Eu acho que dá lá para vocês perceberem, olha só. Esse é o barulho do rolamento que estragou, certo? Vou rodar de novo para vocês escutarem. Então, sem ligar a máquina, sem nada, a gente já percebe, ó, que os rolamentos dessa máquina está danificado. Só que a gente não troca só um rolamento. Pelo tempo de uso dessa máquina, a gente troca rolamento, retentor, mecanismo, eletrobomba, capacitor, atuador. A gente faz logo, certo? Um conserto geral na parte de baixo da máquina. Eu vou ligar ela aqui, ó, e vou botar na centrifugação. Vamos lá. Botar para centrifugar. O LED aqui do enxágue, já vocês perceberam que já está com um problema aqui no enxágue, certo? Então vamos botar ela para centrifugar pra gente ver o barulho, tá bom? Vocês acompanhar. Pronto, aqui ela já entrou, né, como eu tava dizendo, ó. Nós adiantamos aqui para centrifugar. Ó. Aí ela que já está sugando a água. Esse é o barulho da eletrobomba sugando, ó. Já já ela vai começar a girar. Quando ela começar a girar, vocês vão ver que o barulho realmente é muito alto. Vocês vão entender e vão ouvir o tamanho desse barulho. Aliás, a altura desse barulho. A altura desse barulho, vocês vão perceber como é muito alto mesmo, tá ok? Pronto, a Consul Facilite, antes de centrifugar, ela solta uma águazinha aí, ó. Tá vendo pra vocês verem, ó, perceber, ó? Uma águazinha no dispensa. Depois que essa águazinha parar, aí ela começa a girar pra centrifugar. Pronto, já tá parando ali, que eu tô vendo daqui, certo? E ela, automaticamente, em alguns segundos, ela começa a girar. A águazinha tá parando. Tá parando, parou. Olha o barulho, olha o barulho. Tá aí, minha gente. Esse defeito aqui é o problema de mecânica. Tem que trocar os rolamentos, certo? Mas como eu disse, não é só os rolamentos. Isso é um conjunto de peças. Rolamento, retentor, mecanismo. A gente aproveita, troca eletrobomba, capacitor, atuador. É um serviço completo, um serviço geral que nós faz na parte da mecânica, tá certo? Então tá aí mais uma super dica do nosso canal. E a gente pede que você compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixe
aquele likezinho, né, para dar uma força a gente aqui. E a gente está sempre assim, postando vídeos para que a gente possa trazer informações para os nossos clientes acerca de problemas de máquina de lavar. Tá bom? Meu nome é Reinaldo e conto com o seu like, com a sua inscrição no nosso canal. Tenha um bom dia.